Lembra de quando a gente era criança? O seu olhar tinha esperança. O mundo era todo cobrança, só existia confiança. O mundo era todo seu. Você cresceu e percebeu que a vida é uma roda gigante. Uns dias bons, outros não são. Mas é necessário que você levante e vá.